Oi, gente, tudo bem? Hoje estou dando uma passadinha muito rápida aqui para mostrar para vocês essa caixinha. Olha que fofura que ficou, gente. Então eu quero dividir com vocês o molde e também o passo a passo para que a gente possa montar ela, ok? Mas primeiro você vai ter que ir lá no blog imprimir e recortar o molde. Depois de impresso e recortado, ele vai ficar assim e você só vai precisar fazer os vincos na caixa. Aqui nessas pontinhas também. E aqui nessa parte aqui no meio da caixa também, ok? Desse jeito. E agora é só passar cola. Você vai virar do outro lado e vai passar cola aqui, olha, nessas partes aqui. Aqui e aqui também. E depois é só unir essas duas partes, que é a lateral da caixa. E aqui, olha, o fundo também. É tudo muito fácil, gente, não tem segredo nenhum. E depois, para ficar bem fortinho, eu passei a mão aqui por dentro, ó, e fui colando, acertando com o dedo e fui colando todas essas partes aqui. Aqui eu também recortei, olha, uns retângulos e uns triângulos para poder combinar e encaixar aqui na caixa. Bom, eu usei essas cores, mas vocês podem utilizar as cores de preferência de vocês, gente. Eu achei que essa combinação ficou bem legal, bem alegre, já que é para o Dia das Crianças, mas você pode utilizar também essa caixa para um outro evento, uma outra data, enfim. Use a criatividade de vocês e usem também as cores que vocês desejarem usar nessa caixa, que vai ficar bem legal. Aqui, olha, eu recortei um círculo, tá vendo? Fiz um furinho e vou passar um pouquinho de cola bem aqui no centro do círculo. E vou colocar um coraçãozinho aqui de uma outra cor. Eu achei que ficou uma fofura, olha que graça. Viu? Bem facinho. E agora é só você colocar a guloseima, o que você quiser colocar aqui dentro da caixinha. Você vai fechar ela assim, olha, nessa posição, tá vendo? Você vai fazer assim como se fosse um X nela e depois você vai passar a fita. Não tem segredo nenhum, como vocês sempre passam fita aí na caixa de vocês. Agora eu vou colocar a tag aqui, olha, em uma das pontas da fita. E depois é só dar um laço. Depois de prontinha ficou assim a caixa, olha que graça, gente. Então foi essa caixinha que eu vim dividir com vocês. Eu trouxe o molde para vocês também, tá lá no blog, não se esqueçam de baixar. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de clicar em gostei, ativa o sininho para receber novas notificações assim que eu enviar novo vídeo. Um beijo para vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!